Estou em Balneário Camboriú. Mano, olha que cidade linda, mano. Chegamos bem no nascer do sol, rapaziada. Olha isso, mano. Que lindo. Mano, você tá doido. Chegamos, mano. Estamos beira-mar aqui. Rapaziada, a gente vai ficar nesse hotel aqui, frente mar. Tá braba? Bom dia. Agora sim, rapaziadinha, muito boa tarde, mano. Mano, estamos aqui no finalzinho de tarde aqui em Balneário Camboriú. Já estamos preparando tudo aqui porque o Renato vai chegar com o Boto, com os meninos, com o Adrian, o Aviator e o Jota também. Então, mano, a gente veio pegar uma praiazinha aqui no final de tarde. Tá um pouquinho frio, mas, mano, não tem como não vir pra Balneário e não vir na praia, tá ligado? Eu e a Nath almoçamos bem gostoso. Eu esqueci de gravar, mas, mano, ficou cara. Conta, meu parceiro. Meu amigo, nunca mais apareço lá. Meu, você gostou? Tava gostoso. Eu falei assim, eu falei, Nath, a gente viajou muito longe. Eu vou te levar pra comer num lugar muito especial. Mano, que lugar caro, irmão. Não, a gente pediu. Não, a gente pediu um camarão. Coloca aí, editor, o vídeo do camarão da Nath comendo. Mano, vocês viram? Tava gostoso aquele camarão, tava pelo menos? Delícia, a Nath nunca tinha comido camarão. E gostei. Experimentou? É um perigo, né? Hã? Aí que mora o perigo. Aí que mora o perigo. O negócio era tão caro, gente. Tu tem uma noção? Quando a gente terminou de comer, eu pensei que os caras iam sentar assim, pegar a gente no cavalinho e levar a gente até o carro, porque, mano. Não, juro. Gente, ó, sem brincadeira, eu não gosto de falar valor essas coisas, mas eu achei caro. Por exemplo, comeu eu e a Nath, eu comi um prato com macarrão e camarão, e a Nath comeu um prato de... Carne parmegiana, acho que era mignon, não sei. Mano, deu 600 reais. Não é brincadeira. Eu gostei. O lugar era bonito? Era bonito, olha a foto aí. Mano, o lugar era incrível, quis impressionar a gata. Impressionou, não, foi chique lá. Era bem chique, gente. Impressionou. Mano, mano, eu falei assim, deveria ter comprado no McDonald's. Uma casquinha, já tava top. Não, quer inventar moda? Mas foi legal, né? Foi legal. Um lugar diferente. É uma experiência única, né? Porque eu nunca mais volto lá. Nunca mais. Depois que a gente almoçou, a gente deu uma voltinha na praia. Fomos lá na Praia Brava. E depois passamos ali pela Roda Gigante. E agora a gente montou na argila aqui. Vamos fumar um roxinho aqui na praia. Daqui a pouco já vai abaixar o sol. Bem no final de tarde mesmo. Esperar o Renato e os meninos chegar. Então é isso, mano. Vamos ficar aqui em Balneário. Já a gente vai pegar a bola. Vamos bater um peleguinho. Vou ter algumas coisas aqui. Passar o final de semana, né? É sobre. Eu tô vendo aquele negócio. Ele é bem interessante. Mostra ali, Léo. Aquilo lá? É. Da bolinha? Da bolinha? É, parece aquelas bolinhas que você joga pro cachorro e ele traz, sabe? Sim. Só que tipo um vôlei. Olha lá. Nossa, mano, eu acho que isso aí tem um nome. Eu acho que é beach tênis. Será? Eu acho que Eu acho que é. Eu acho que é beach tênis. Corta essa parte aí, editor. Que vergonha. Eu acho que é beach tênis que chama. Eu acho que é. Olha lá, Renato lá. Chegou! Renato parece um andarilho do narguilho. Mano. Se você olha esse cara na rua, você não vê que é o Renato Garcia, mano, juro. Tô disfarçado, pai. As meninas não podem ver que essa beleza está aqui. Entendi, deixa eu arrumar você, senão você vai ir. Mano, tá um frio aqui, Balneário, vocês não tá ligado. Tá. Cadê os meninos, o Boto? Ó, o Boto tá vindo também. É isso, mano, ó o rolezinho deles. Você chegou ontem que horas? Cheguei hoje, 6 horas. É, hoje, 6 horas. Hoje eu cheguei, 8 horas da manhã. Eu saí 3 da manhã de casa. 3 da manhã? Você veio como? Ah, você veio com sangue, né? É. É, nossa. Mas, você pegou muita neblina? Muita. Eu só peguei neblina também. Cara, 200 por hora, chegava um pau na minha frente. Mano, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Nath, não mano, deixa eu mentir. Mano, sinceramente. Mano, não vou falar um acidente. Mas eu sofri um mini acidentinho com a neblina. Tava muita neblina na estrada. Eu fui passar de uma mão pra outra, de uma faixa pra outra, e olhei no retrovisor. Porque eu olho no retrovisor, eu olho pra frente, não tinha um cone na minha frente, uns 4, assim, bati o carro nos cones. Você que bateu nos cones, então, eu tô atrás de você essa hora. Mentira. Uhum. E os cones caiu? Sim. Mentira. Vai o bebo lá. Ah, que louco. Eu deixava no lugar mais longe. Por que você não veio rolando? Nossa,
Ah, não, mas vai tampar nossa visão da praia? Também desse tamanhozão aí. Nossa, aí, ó, beleza? Pô, esse lugar é lindo, né? É, mano. É, mas tem que pagar pedágio. E a Cat tava aqui esse dia, hein? Ela vai embora já. Já. Mano, é bonito mesmo, velho. Balneário, acho que pra mim é uma das cidades mais bonitas do Brasil, mano. Obrigado, Léo. Balneário, não Boto. Nossa, olha aí. Mano, vamos tomar um roxinho. Vamos ficar nesse final de tarde aqui. É deles. Você aqui no aqui em Balneário, que quem nasce aqui é bonito, tá ligado? Quem? Você não nasceu aqui. Eu nasci aqui. Não nasceu? Não nasci. Nasceu no Brejo, então, lá atrás. Ah, sabe que você é fazendeiro lá em cima? Pé de Todd? Eu não posso ficar zoando. Ele é de São Paulo. Eu sou de São Paulo. É apartamento. Bandindinho. Ai, ai. Mano, nossa, foi mais top. Um pouco o Léo botava as cadeiras no meio da quadra desse cara aí, ó, jogando, né, velho? É verdade. Eu tô esperando os caras chegar com as bolinhas de beach tennis pra nós jogar. Oi, eu trouxe bola, hein? Pra nós bater um pelego. Tá ligado. Vou pegar a bola lá pra nós jogar. Rapaziadinha, seguinte, mano, apareci do nada, mano, num boliche, pedi aqui uma pizza pra comer com a Nath, gostoso? Bagaçamos, tamo comendo, vamos jogar uma sinuquinha aqui agora, já jogamos lá na, você levou um couro, né, pra falar bem a verdade, jogamos ali no futebolzinho de mesa, bagacei você no futebolzinho de mesa, né? Não, ficou 1-1, Leonardo. 1-1? Não, pode parar, mano, nós jogou ali, tem um couro, né? É, foi 1-1. Depois nós vai ter que desempatar. Mano, nós vai jogar um boliche. E até liberar nossa vez, a gente pediu uma pizza e vai jogar uma sinuquinha. Vamos ver quem vai ganhar. Duvido. Ah, eu posso duvido. Otário. Vou comer aqui, tomar. Duvido, ó. Essa pizza aqui, muito boa. Tá doido.